A decisão de ser um helper se deu no momento de raiva, quando o emocional falou mais alto do que a razão. E pela primeira vez na vida, não houve qualquer resquício de arrependimento. Algo tão comum de ocorrer após a ficha cair e a razão retomar seu devido lugar. Vou explicar por que ele está falando isso, o Wagner está falando isso. Porque durante a maratona do pré-cálculo, eu falei que a pessoa tinha que sentir raiva. Eu falei, você tem que se sentir incomodado. Como você vai para a faculdade e não entende nada? Como você passou 11 anos na escola e não consegue entender o que eu te ensinei em menos de um minuto? Se você achar que isso é normal, que está tudo bem, está errado. Você tem que ter raiva, você tem que estar indignado. Você tem que olhar para aquela aula do seu professor e falar assim, não, eu sou igual a ele, como eu não entendo aquilo? Eu estou pagando a faculdade para aprender. Então, eu despertei essa raiva nele. E aí ele resolveu se inscrever na Help. E, geralmente, quando você está ali inflamado, né? Com um sentimento à flor da pele, você faz cagada. E ele disse que, nesse caso, foi o contrário. Não houve nenhum arrependimento dele ter escrito na Help. Algo tão comum de ocorrer após a ficha cair e a razão retomar seu devido lugar. Então, é comum você depois se recuperar, né? Falar, opa, acho que eu não deveria ter feito isso. Mas não foi o que aconteceu. E o momento de raiva é aquele revelado na maratona, que de maneira tão simplória nos coloca num terreno seguro dentro da matemática, diferente daquele espinhoso e tenebroso apresentado nas salas de aula, em que muitos, inclusive eu, eram taxados de burros por não conseguir aprender a matéria. Matéria que o professor cercava de enigmas, o caminho para se chegar ao resultado. Resultado que a Help Engenharia, na pessoa do professor Denis, a cada exercício, mostra que qualquer um, inclusive eu, é capaz, sim, de aprender matemática. Sem os sobressaltos que antes me assombrava e tirava o meu sono em véspera de prova. Vamos para cima, porque o leão não passa de um gatinho. Por que que ele fala que o leão não passa de um gatinho? Porque eu falo que a missão da Help é fazer o seguinte, pegar aquele monstro que está na lousa, esse negócio chamado limite, que ninguém entende, que o pessoal, as pessoas tiram 0,1, 0,2, 0 na prova, e eu transformar isso numa coisa simples e fácil, um gatinho bem lindinho. Tem que transformar esse monstro num gatinho mais lindinho para o meu aluno. Quando eu fizer isso, o meu trabalho está bem feito. É isso que ele está falando. Porque o leão não passa de um gatinho. Ele está percebendo que aquela matemática que antes na faculdade parecia uma coisa de outro mundo é muito mais simples do que parece.